Olá, boa tarde. Para você que está acompanhando a página do Diário da Região no Facebook, estamos aqui para mais um Papo Cultural. Assuntos Inacabados, esse é o nome de uma websérie feita por uma galera daqui de Rio Preto e região, que já tem dois capítulos circulando aí no YouTube. E eu tô aqui com parte da equipe, sim, dessa galera que fez tudo na raça, sem nenhum tipo de patrocínio. E é sobre essa novidade aí que está circulando que a gente vai falar com a Mari Bressan, que é a produtora da websérie Assuntos Inacabados, com a Juliana Carolina e o Vinícius Fumis, que são dois atores do elenco. Amigos, muito obrigado pela presença de Obrigada, Fernando. vocês, Obrigada viu? Que você bom pelo que deram convite. para vocês todos virem aqui para conversar com a gente. E você que vai acompanhar esse bate-papo, se quiser mandar alguma pergunta aqui para ele, se quiser mandar algum comentário, é só usar a timeline da nossa transmissão que eu estou acompanhando aqui tudo pelo meu celular. É isso aí. Assuntos Inacabados. Mari Bressan, produtora de mais essa aventura aqui do audiovisual. Mari, me conta pra gente assim, uma coisa, né? Primeiro, como que surgiu, né, assim, a proposta de fazer essa websérie? E se você já tinha trabalhado aí com audiovisual, já, né, ao longo da tua carreira, como que foi que nasceu esse projeto? Então, a websérie ela foi criada pelo Mike Holden. Ele é roteirista e ator, diretor. Certo. E nós estávamos fazendo um curso juntos. E nessa, né, um dia no curso ele virou e falou assim: "Ai, eu tenho uma websérie que eu gostaria de produzir e tal". Eu falei assim: "Ah, eu tenho câmera. Vamos fazer?" Ele falou: "Vamos". E aí a gente Legal. reuniu alguns amigos que também trabalhavam na área e falamos: "Vamos tentar fazer? Ah, vamos. Ah, tem dinheiro?" "Não, não tem dinheiro, é na raça". Aí nós abrimos um teste de elenco, fizemos uma seleção com alguns atores, tanto de Rio Preto de Rio Preto e região, quanto de Catanduva, né, que é onde o O Mike mora Mike é de lá, também. né? E aí a gente conseguiu reunir uma galera bem legal para poder participar. Todo mundo abraçou a causa logo de início, então. Tanto o pessoal de Catanduva que veio para cá gravar, quanto algumas vezes a gente foi para lá gravar também, que teve locações que tiveram que ser em Entendi. Catanduva. E foi super bacana participar. Foi uma produção totalmente independente, sem verba, sem patrocínio, sem equipamento, né? Vale lembrar que era sem equipamento. Então, é uma câmera fotográfica, foram duas câmeras fotográficas de marcas diferentes, inclusive, que foram Entendi, olha gravadas. só. Sem microfone, a luz não era luz para câmera, era luz para foto, que às vezes também a gente não conseguia levar a luz porque não ia ter onde ligar essa luz. Entendi, Mas eu entendi. acho que no final das contas, foi um resultado que, levando em consideração tudo que a gente tinha, ficou muito bom, sabe? Tanto que muitas Bacana. pessoas que assistiram falam assim: "Nossa, vocês fizeram tudo isso sem um centavo?" Sem um centavo. Todo mundo acabou investindo realmente para que acontecesse. Legal. Tanto os atores que investiram, né, a sua gasolina, o seu tempo, a alimentação, porque nem alimentação a gente não conseguia, figurino, emprestar Maquiagem. casa, emprestar carro, quanto o Legal. pessoal da produção também, porque os atores eles gravavam, mas não, a gente não gravava todo domingo. Agora a produção tava lá todo domingo gravando. Entendi. Então a gente, né, equipamento, tudo foi totalmente investido por nós. Então a gente fala assim que foi sem verba. Mais ou menos, foi sem verba dos outros, mas foi com a nossa verba, foi com o nosso Claro, dinheiro não, que a gente justamente. conseguiu Não, fazer e o maior acontecer. patrimônio que a gente tem é a nossa força de trabalho, né? Com Então, assim, certeza. cada um contribuindo aí com o que sabe fazer, né? Sim. E, claro, a união faz a força mesmo, não Com tem certeza. jeito. A gente teve alguns, desculpa, a gente teve alguns apoiadores também, algumas pessoas que cederam espaços, que cederam restaurante, casa, Entendi. clínica médica, escola, enfim, alguns Locação geral. parceiros, as locações em geral também foram todas sem custo Bacana. cedidas, então foi muito bom. Ah, que legal, tá vendo, gente? E o pessoal aqui já tá se manifestando aqui, ó. Estela Coeli mandando um vai, a Sabrina Oliveira, Nayara Almeida, o Rodrigo Baffi. A Lenita Cruz já falou: estou ansiosa pelos próximos episódios. Aí, ó, a Lenita já tá acompanhando a história. A Juliana Martins também, a Selma Castelhano, todo mundo acompanhando aqui a nossa transmissão. Obrigado aí pela audiência, Gil. E então aqui, o pessoal tá ansioso, né? Já tem dois capítulos, né, que estão circulando lá já no YouTube. YouTube, né, no canal da websérie, né? E para quem ainda não assistiu, para atiçar até a curiosidade dessas pessoas,
O que que fala essa websérie? O que que trata? O que que é essa história? Conta pra gente. Vamos lá. O Assuntos Inacabados, ele fala de um estelionatário que se envolve com diversas pessoas e cada uma ele comete um tipo de fraude, de um golpe. Tipo de golpe. Uhum. E ele se envolve com a Karina, que é a personagem que a Juliana faz, e uhum. com o André, uhum. que é o, perdão, com o Lincoln, que é o personagem que o André Stabile faz. E os dois são irmãos. E é a partir daí, então, que começa a desenrolar essa história. Entendi. Através desses dois relacionamentos aí uhum. que ele desenvolve com os dois ao mesmo tempo. Legal, bacana. E a gente tá aqui com a Juliana, é a Juliana Carolina, que faz uma das protagonistas aí dessa história, que é a Karina, né, Juliana? E conta pra gente, assim, não só falar um pouco da tua personagem, eu queria que você falasse também um pouco, né, como que você construiu aí essa Karina, uhum. e até também falar dessa experiência com o audiovisual. Você já tinha passado por alguma experiência do tipo? Como que foi isso pra você? O que que acha que isso trouxe a mais aí pra tua carreira como atriz? Então, no início, quando a gente teve uma reunião com todo o elenco, né, uhum. o diretor, ele apresentou um papel onde tinha um resumo sobre a personagem, né, que contava um pouco sobre o jeito dela, o que, que tinha acontecido com ela e algumas informações que o resto do elenco não podia saber no momento. Ah, tá. E a Karina, ela é órfã, né, ela e o irmão perderam os pais e ela teve que assumir essa responsabilidade desde muito cedo, porque ela era maior de idade e o irmão ainda não era. Uhum. Então, ela teve que ter esse amadurecimento, né? Só que, ao mesmo tempo, ela ainda é um pouco imatura, né? Uhum. Ela é muito impulsiva também, muito insegura e tal. E, hoje em dia, até é o irmão que cuida mais dela do que ela mesma, né? E ela tá em busca desse amor, desse relacionamento, que antes ela não conseguia se relacionar. Entendi. E, só que ela ainda tá escondendo porque ela quer que esteja concreto pra ela apresentar pra família. E é onde acontece toda a drama, né? E foi muito gostoso de fazer. Eu já tinha participado de produções, assim, pequenas, né? Uhum. De curta-metragem. Que eu fiz uma oficina que teve no Sesc, que foi Dor de Garganta, que era um de terror. E depois eu fiz com o Cine Expresso outro curta-metragem, que era o Checkmate. Uhum. Então eu tive essas duas anteriores, aí eu fiz o teste. Inclusive, no teste eu fiz uma cena do Checkmate. E uma cena extra, né, que tinha. E foi muito interessante participar da websérie pelo aprendizado mesmo, uhum. sabe? De ver como que é estar ali no dia a dia. Era um domingo inteiro que a gente passava, então, tipo, você tem que esperar. Era uma coisa que eu ainda não tinha noção direito, uhum. de que ator não interessa, não vai lá gravar sua cena linda. Justamente, tem que justamente. Esperar, é sofrido, mas é muito gostoso também. Então, foi incrível. Assim. Não, eu lembro, não sei quem, que deu uma entrevista uma vez, né, que trabalha, né, tipo, alguém famoso do Rio e tal, que trabalha no Projac, enfim, e falou justamente isso, você fazer vídeo, fazer televisão, é a arte da espera, porque você espera, espera, espera Sim. muito tempo, aí você vai lá, grava, é tão rápido até às vezes, aí você volta pra lá, espera, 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 fazer as outras coisas, gravar as outras cenas, então, realmente, assim, o ritmo é bem diferente, assim, pra quem não tá habituado com audiovisual, né, uhum. assim, é bastante intenso. Você começa, às vezes, trabalhei 10, 12 horas, assim, direto, né, gravando, enfim, né. Mas agora a gente tá aqui com o vilão dessa história também. O Vinícius Fumis, que faz o vilão dessa história, esse estelionatário aí. Eu já vi os dois primeiros episódios, assim, meio, nos dois primeiros já apronta tanta coisa, já que eu me imagino se não vai ter mais maldade ainda pra fazer ainda nos próximos, né? Que acontecendo de mim, eu gosto, né? É sinal de que tá dando certo, tá atingindo o resultado. Se na rua alguém desviar, mudar de calçada... Tem acontecido isso, é engraçado, assim, de gente... abordando, tantos conhecidos, as pessoas conhecidas já têm vindo falar comigo, uhum. poxa, meu, eu tô ficando com medo de você, ah, difícil imaginar que você, com essa carinha, não sei o que, tão amigo, tão legal, não sei, é capaz de fazer alguma coisa nesse uhum. tipo, até outras pessoas que não são conhecidas, uhum. que após ver os episódios chegam e falam, nossa... Aí eu falo, calma, calma. Legal, legal. Confere que a tendência fica cada vez pior. Apesar de que a websérie tem, tem aí uma crescente nos episódios, que a tendência, pra quem já viu o primeiro e o segundo episódio, pode
continuar firme nos acompanhando aí, porque legal. A tendência da qualidade, inclusive dos episódios, é a cada episódio ficar ainda melhor. Legal. Inclusive a trama, que é bem bacana. Ó, e tá rolando algumas imagens aí, ó, desses dois episódios que já estão disponíveis lá no YouTube, né? E Vinícius, e fala pra gente, assim, né? Como que foi essa experiência pra ti, né? E até mesmo, não só do audiovisual, mas fazendo justamente isso. Todo mundo que te conhece sabe que você é um cara bacana, um cara bonzinho, sabe que você não é toda essa maldade, assim. Então como é que foi fazer algo completamente diferente, assim, vamos dizer, de você, do Vinícius mesmo, né? Então o que esse cara aí, o Pietro, agregou aí na tua carreira, como você verdade, a considera? Assim, acho que todos nós temos diversas personalidades dentro de uma só, né? E isso é o que o Pietro põe pra fora. E claro que ele põe pra fora de um modo bem sacana, bem maldoso, né? E aí acontece que o Pietro, ele assume essas diversas personas até pra poder atingir o objetivo dele, que é poder aplicar ali o golpe nas mais variadas vítimas. Então isso foi um desafio muito gostoso pra mim. Eu, enquanto ator, foi sensacional isso, né? Porque poder, em um mesmo trabalho, trabalhar diversos, explorar, desenvolver nuances de emocionais, exatamente, de sentimento, né? Assim, porque ele, apesar dele ser o vilão, todo o intuito dele, né, da série, todo o objetivo dele na série, ele também se apresenta como um mocinho. Sim, né? Tem uma conquista, uma sedução, isso, né? Isso, então assim, ele é o mocinho, ele é o nerd, ele é o homossexual, ele é o heterossexual, o pegador. Então ele tem vários... Ele é um camaleão, ele se ajusta a cada situação, a cada vítima ele se ajusta exatamente. A ela, né? E a aí realidade. Foi bacana encontrar sempre uma característica peculiar, assim, pra cada persona dessa. Certo. Né? Então isso foi legal. E foi um trabalho bem feito, bem desenvolvido, juntamente com a Mari, produtora, e com o Mike, o diretor, roteirista, né? A gente sempre trabalhando alinhados, assim, e isso fez com que desse pra distanciar de uma persona a outra. Sim, justamente. Né? Mesmo sendo a mesma pessoa. A mesma pessoa, exatamente. E isso tudo foi bem gostoso. E você já tinha feito o audiovisual já antes? Que eu sei que teatro você já tinha tido experiência já com teatro, no palco, né? Já. Eu sou radialista e ator profissional. Legal. Então, já tinha feito diversos trabalhos com audiovisual. Mas assim, programas, vídeos institucional, como apresentador, publicitário, videoaula. Como o Vinícius mesmo. Já tinha interpretado em curta-metragem. Entendi. Mas nesse formato de websérie, foi a minha primeira experiência sensacional, deliciosa. É bem isso que a gente tá conversando aqui, que às vezes, sei lá, 12 horas de trabalho pra fazer 30 segundos. Justamente, né? De uma cena, não é nem um episódio completo, né? Sim. Mas isso tudo é bem bacana. E outra coisa que é bem curioso, assim, porque os nossos bastidores dá uma websérie à parte. Na verdade, né? Porque a gente não... Só de making off já tem uma websérie. Justo, assim, é bem curioso. E é bem legal. Isso, eu acho que é bacana compartilhar isso com o público, né? Porque a gente não trabalhou dentro de uma ordem cronológica. Sim. Então, de repente, na mesma locação em que foi feita a primeira cena do primeiro episódio, foi feita, sei lá, a segunda cena do décimo episódio. Entendi. Essa nossa primeira temporada, ela é... São 10 episódios. É, resumindo em 10 episódios. Então, isso tudo gerava até uma certa confusão. Por quê? Porque a produção, a direção, eles criaram toda uma dinâmica conosco, atores, justamente de ir revelando aos poucos o desfecho da história, entendi. O envolvimento de um personagem com o outro. Vocês já não tinham a história fechadinha já pra vocês. Isso foi passado aí conforme foi andando o trabalho. Eu, enquanto vilão principal, que dou uma percorrida entre um e outro, acabava tirando uma informação a mais aqui, juntando...
juntando, unindo uma informação mais acolá, e aí eles chegavam e falavam, oh, pelo amor de Deus, não compartilha nada com ninguém, que é pra gente poder deixar essa surpresa. Legal. E pegar a reação no decorrer. Porque a gente queria a surpresa até mesmo dos próprios atores. Justamente, sabe? Né? Não necessariamente de quem estava em cena, mas como são elencos que... Não chegaram a contracenar. Uhum. Então, por exemplo, a Juliana nunca gravou com o núcleo do Carlos. Uhum. Né? Então, a Karina nunca contracenou com o núcleo do Carlos. Então, são núcleos completamente diferentes. Entendi. Agora, já o Vinícius, ele migrou entre esses núcleos. Uhum. Então, ele conseguiu ter acesso a mais coisa do que outras pessoas. Entendi. Conseguiram. A pessoa Legal. Tinha ali fechadinho o que era dela e ainda assim não tão bem... Tão bem detalhado. Sim. Ainda, e tinha coisa que era lançada mais ali na hora. Uhum. Que a pessoa fazia, lia o roteiro e fazia, eu vou ter que fazer isso mesmo! Mas isso legal. Ia deixando o trabalho cada vez mais gostoso. Uhum. Porque do mesmo jeito que o público e a gente tem acompanhado essa repercussão na rede social, uhum, no próprio canal do YouTube, do mesmo jeito que o público... tem ficado instigado. Sim. Em assistir os próximos episódios, nós também, que estávamos fazendo, a gente, também tínhamos essa, sabe, essa pilha de querer ver até onde isso vai, sabe? Queria já gravar tudo de uma vez, né? Vamos gravar direto, gente, que a gente já vai saber de tudo, né? E o engraçado era que tinha coisa que não fazia muito sentido pra eles, assim. Que depois, eles entendiam depois. Porque, por exemplo, a gente conseguiu a casa da Karina, que era na casa da Carol. Aí a gente tinha que gravar lá, a Carol liberava a casa pra gente, a gente tinha que aproveitar e gravar o máximo de coisas que a gente pudesse. Então a gente gravava, às vezes, cena 1, episódio 1, episódio 5, episódio 10, episódio, voltava pro episódio 3, porque tinha que ser à noite aquele episódio, e tal, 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 gravava várias coisas. Ficava tudo embaranado na cabeça deles. Aí quando chegava numa outra locação, num outro dia, falava... Ah, então agora fez sentido aquilo que eu falei. Tava quebra-cabeça. Mas foi mesmo quebra-cabeça que eles foram montando também. Aí algumas coisas no final eles falam assim, nossa, por isso que eu falei isso, isso e isso naquele episódio que a gente gravou em tal lugar. Sim, legal. Ah, faz sentido. Legal, é isso aí. Estamos conversando aqui com o pessoal da websérie Assuntos Inacabados e a galera daqui só tá se manifestando aqui na nossa live, viu, gente? A Juliana Martins, ó, a galera aqui de São Paulo também está ligada no Assuntos Inacabados, viu? Valeu, Juliana, e também tá ligada aqui no Papo Cultural, muito obrigado, viu? A Leda Cruz mandando olá, o Wagner Bernardes, o Emílio Penariol tá acompanhando a gente. A Juliana Martins também tá muito ansiosa para ver os próximos capítulos. Ó, o Jorge Etecheber aqui, ou mais valia, tá falando aqui. A Neide Fumes também, que deve ser parente aqui da nossa produtora. A mãe da Mari. Ai, que lindo. Beijo pra senhora. Ai, a mãe do Vinícius aqui, tá? É isso mesmo. Deve ser a presidente do fã-clube, com certeza, né? Sim, né? Então, gente, até que vocês contaram, assim, pra gente, né, agora, assim, já falando, né, que era uma coisa que ia perguntar muito, assim, sobre o trabalho que dá, né, de fazer uma produção de audiovisual, né, fazer um curta já dá trabalho, imagina fazer uma websérie, e eu sei que vocês têm a intenção de, né, de vocês terem mais histórias pra mais, né, temporadas aí, né, essa primeira temporada tem 10 episódios aí, 10 capítulos, né. E assim, né, como que vocês pretendem continuar, como que vai ser o desdobramento disso? E até pra vocês como atores, como é que vai ser continuar a fazer um personagem que vocês fizeram, aí deu um tempo, parou, aí depois tem que resgatar ele de novo pra gravar essa próxima temporada? Queria saber um pouquinho disso aí de vocês. Da parte da produção, o que eu posso falar é que a gente tem sim intenção de continuar com esse projeto. Foi um projeto, foi cansativo, foi, mas foi muito prazeroso, principalmente quando a gente vê o resultado final, vê as pessoas elogiando, lógico, sempre tem um questionamento ou outro, uma coisa que a gente sabe que poderia ter sido melhor e as pessoas vêm e nos falam, mas aos poucos a gente tá se ajeitando, então a gente tem a intenção de levar isso para uma segunda Legal. Temporada. O Mike, ele já tem, inclusive, escrito... material para 8 temporadas. Gente do céu! E aí agora você vai adaptar... Netflix que se segure, meu bem! Inacabados mesmo. Inacabados, acaba nunca! É Lost isso, né? E aí a gente só tá nessa... Agora a gente tá reestruturando, uhum, para saber quem do elenco tem intenção de continuar também, porque algumas, né, pessoas
mudaram cidade, mudaram de país. Então a gente precisa ver certinho para adequar a segunda temporada. Certo. A intenção é que na segunda temporada não seja totalmente de forma independente, que a gente consiga patrocinadores, que a gente consiga um apoio maior. Talvez agora com a veiculação dessa primeira temporada, isso tudo já ajude a gente. Temos intenção de escrever em alguns editais para ver também se conseguimos algum tipo de verba para facilitar para que todo mundo possa ganhar, não só de ver o resultado final, mas também ganhar. Tem uma recompensa, claro, justamente, né? Pagar cachê de ator, né? De produção, tudo mais. Melhorar a qualidade, né? Melhorar, exatamente. Conseguir comprar um equipamento necessário próprio para gravar esse tipo de material, né? E não ir no improviso como a gente acabou indo. Legal, legal. Então a gente tem essa intenção, sim. Bora. E como é que é para vocês aí retomar depois desse personagem? Depois que, porque já foi um turbilhão. Assim, quanto tempo foi, assim, né, curiosidade de trabalho? Vocês falaram que gravaram aos domingos, né? Então, assim, era praticamente religioso, assim, todo domingo, né? Quanto tempo vocês levaram para, né, levantar todas essas cenas? Não falo da parte de edição, né? Falo dessa parte mesmo de locação, de gravar. Desde teste de elenco até a última cena gravada foi um ano e meio. Um ano e meio, tá bom, meu bem? Tá bom pra você? Religiosamente, todos os dias. Agora eu entendi, imagina a ansiedade, gente, né? Aí fora o tempo da edição. Que ainda tem os últimos episódios, ainda estão sendo finalizados a edição. Ah, entendi. E alguns que a gente fez um pré-lançamento do Sesc, aqui em Rio Preto, e foi um sucesso de público, enchemos a sala, foi bem bacana. E aí, a partir dali, na hora que você coloca num telão, você fala assim, eita, isso aqui podia ter sido melhor. Esse logo aqui a gente esqueceu de tirar. Esse áudio aqui poderia ter melhorado aqui. Entendi. E aí, a gente voltou pra edição de novo, editamos mais algumas coisas, que, né, o que deu ali pra editar, pra lançar realmente na web. Então, foi feita uma reedição pra lançar na web, pra ver se agora fica um pouquinho melhor. Bem, o negócio dá trabalho mesmo, meu bem. E pra vocês aí, como é que vai ser resgatar esses... Ou ele tá aí, esse personagem tá ali guardadinho, é só acessar aí na memória que ele aparece? É, pra mim ficam os resquícios, né? Aí a gente... Eu vou ter que resgatar principalmente o final, né? O final acho que foi onde ficou mais marcante, que também deu a sorte de ser uma das últimas cenas que eu gravei. Então tá mais fresco assim na memória. E eu já sei mais ou menos o que pode ocorrer com a minha personagem na segunda temporada. O próximo rumo já. Então já tô meio que preparada nesse sentido. Mas vai ter que ter um resgate aí, legal. Porque você acaba perdendo, né, um pouco. Não, bacana, bacana. Agora, no meu caso, eu fiz assim. Eu procurei buscar alguns elementos, alguns objetos, assim, mesmo de figurino, assim, entendi, sabe? Então, um relógio é característica de... Tal personalidade. Determinada personalidade. Ou, sei lá, um boné é característica do outro. Uma aliança, o óculos. Então, e aí, parece que quando eu coloco isso, né? Você frente já se veste. Já encara aquela... Aquela persona ali, né? Isso Ai, que é legal. Bacana. E outra coisa que é legal pra caramba, porque assim, ao longo de um ano e meio, tenha visto que muitas coisas acontecem, a vida continua paralela aos domingos, né? E sei lá, cabelo cresce, barba... Olha, a barriga cresce. Ah, não, mas ela não tá em cena. Ah, eu tô, viu? Mas assim, nós tivemos outras gravidez, hein? No elenco. E aí, o que acontece? Pro Pietro é bem bacana, porque como ele tem essa múltipla personalidade, então essa variação de do tempo, de característica mesmo, de física, né? De física, assim, acaba que contribui um pouco, né? Legal. Pra outros personagens já dificulta um pouquinho, né? Entendo. Dá pra gente prender o cabelo de um jeito diferente pra não mostrar que ele cresceu e tá mais loiro nas pontas. É, a gente dá um retoque, né? Sim. Também vai ter um pretexto ali, porque a gente pode, dar uma justificada. Nós tivemos duas atrizes que ficaram grávidas durante a gravação. Olha só, gente, é a websérie mais fértil da internet é essa, gente. Uma delas, a personagem, estava grávida e aí ela se
já, quando ela já começou a gravar, ela já estava grávida, mas ela ainda não sabia. Uh-huh. E aí depois que ela foi descobrir... E a personagem estava grávida também. A personagem estava grávida. Olha que demais, que legal. Tanto que nas últimas gravações dela, a gente teve que disfarçar muito, porque a barriga dela não poderia ter crescido tanto ainda. Só que a gravou no começo e depois gravou lá no final. E a barriga dela não podia estar tão grande ainda. Então teve que usar um casaquinho ali pra dar uma tampada. Legal. E a outra personagem, a outra atriz, que foi a Juliana Medeiros, que não poderia engravidar. Uh-huh. E engravidou aí, né? E a barriga dela foi crescendo. E aí a gente teve que regravar uma cena, só que a gente ia utilizar o começo, que ela não tinha barriga. E o final, nossa, que ela tinha barriga. Eu e aí o vestido não servia. Ai, o ai. Mesmo o vestido não servia. E aí ela usou o vestido até aqui assim. Daqui pra baixo era outra roupa. Tem que improvisar. E aí ela usou uma almofada pra disfarçar. Ainda bem que ela tava sentada, sabe? A gente gravou no. Teve uma das cenas. A gente gravou num calor de São José do Rio Preto. Aquele típico. E o pessoal, nossa, todo de casaco, capuz, cachecol. Nossa. E as pessoas passavam, que a gente gravou na represa, as pessoas passavam e olhavam tipo... Gente! E eles lá, de toquinha, de cachecol, de frio. Calor. Legal. Essa foi bacana. Boa. Então, ó, fica aí. Se você tá com um problema de fertilidade, só fazer o teste, entrar no elenco aí da segunda temporada do Assuntos Acabados, você vai engravidar numa boa, sem problema, sem nem de tratamento, gente. Legal. E o pessoal aqui super se manifestando. Bruno Medeiros, essa Bressão, um amor, beijo pra você. Oh. A Lilian Ferreira da Cruz. Ó, o Ronaldo Seleguini, beijo, Ronaldo. Falou que vocês são todos uns linduchos, tá? Oh. O único linducho é você, Ronaldo. E, gente, agora, né, pessoal, quem não viu ainda, que tá curioso, que quer ver, como é que faz pra acessar Assuntos Inacabados, aonde encontra vocês? Conta pra galera aí. No Instagram é @assuntos.inacabados. Uhum. No Facebook, só jogar Assuntos Inacabados que aparece a gente. Aparece. E no YouTube também, Assuntos Inacabados, uhum, websérie, aparece também. E como que tá essa dinâmica, assim? Estão sendo semanais que vocês estão liberando esses capítulos? Sim, vão ser todas as quintas-feiras. Ah, entendi. Às 11 horas da noite. Ah, aí o capítulo, legal, é liberado. Até, uhum, a décima, tem, até o décimo episódio. Entendi. Eu acho que é importante dizer pro público, legal, de casa, curtir o nosso canal no YouTube, né? Porque, uhum, no canal do YouTube, curtindo lá e também clicando no sininho, então toda quinta-feira, às 11 horas da noite, vocês recebem hora que atualiza uma sinalização, um aviso de que o episódio já é disponibilizado, já está no ar e aí dá pra assistir logo de imediato. Legal. Legal, gente. É isso aí. Agradeço demais a presença de vocês. Foi muito bom bater esse papo com vocês. Claro que, assim, desejo todo sucesso. Espero que, assim, né, o pessoal aí, né, patrocinadores, quem, né, quer investir no audiovisual, acompanhe o material. É muito bacana. Tá muito legal a websérie. Eu tô curioso já pra saber aqui. Vou pedir, vai terminar o programa aqui, vou pedir pra eles passarem os spoilers pra mim. Porque eu não aguento esperar. Eu sou muito ansioso, enfim. E desejo o maior sucesso. Sei que venham muitas temporadas aí pra Assuntos Inacabados, viu? Nós que agradecemos a oportunidade de estar aqui, né? Agradecemos por toda essa divulgação, a todo mundo que está nos assistindo, está nos acompanhando nas redes sociais, curtindo tudo e... É isso aí. Obrigado, viu, gente? Obrigada. É isso aí, pessoal. Terça-feira que vem eu estou de volta às 5 horas da tarde aqui na página do Diário da Região no Facebook. Até lá. Tchauzinho. Tchau.